pessoal, tudo bem? Meu nome é Giovanni Chaflock, bem-vindas ao meu canal. E hoje eu trouxe para vocês alguns dos meus sapatos e contar um pouco da história de cada um deles, ok? Gente, eu fui contar os meus sapatos e a pessoa tem 55 pares de sapato. Deixa de brincadeira, né, gente? Eu preciso demais, é muito pouquinho, não? Mas vai dar certo, vai dar certo. Vamos providenciar pelo aumento dessa quantidade, né, meu povo? Fala sério. Bom, eu vou começar com alguns que eu tenho já há algum tempo e outros novos que eu recém comprei, ok? Então espero que vocês gostem. E se querem conhecer um pouco de alguns dos meus sapatos, fique ligadinho e não saia daí. Bom, eu tenho esse negro da Tahari, o nome dele. Ele é muito lindo, muito, muito lindo a telinha dele toda. Eu usei ele para o batizado do meu filho. E eu procurei ele em muitas lojas, porque eu sempre achava um número menor do que o meu. E quando eu ia em outra loja, era um número maior do que o meu. Então, eu e meu marido, eu fiz ele assim, rodar a Miami inteira para procurar o meu número, até que ele foi e encontrou e aí trouxe para mim. Fiquei muito contente por isso. Esse daqui é da Madonna. Ele é rosa, simplesmente lindo. A telinha dele é como veludo, o saltinho dele dourado. Tem esse detalhezinho aqui da Madonna. Desculpem, mas ele tá sujo, eu não lavei. Eu só usei ele uma vez, ainda tem aqui a etiqueta embaixo. Esse daqui é um pouco engraçada, certo? Eu vou, por favor, guardem segredos. Quando a gente comprou ele, foi na Macy's aqui, na Flórida. E ele não vinha com essa tirinha, um deles, certo? Então aí, o rapaz que tava atendendo a gente foi e encontrou uma, mas que não era do tamanho da outra, era menor. E aí, para eu não perder o sapato, né? Claro que eu fiquei muito louca, apaixonada, alucinada por ele. Meu marido foi e pegou ele assim mesmo, a tirinha menor. E aí, um dia eu voltei lá na mesa com a minha sogra, já muito, muitos dias depois. E aí, eu achei esse mesmo sapato lá na vitrine. Gente, e era um número maior do que o meu. Então tinha lá a tirinha no sapato, linda, morta de maravilhoso. Aí o que a pessoa faz é tirar a tira do sapato da loja e trazer disfarçadamente pra casa. Meu povo, que é isso? Vocês não fazem essas coisas, não, que isso é muito feio, viu? Mas como eu não queria ficar, gente, era porque a outra era menor, a que eu trouxe com o sapato, e machucava muito meu tornozelo. Vocês não estão entendendo, sabe? Então aí eu tive que trocar. As tiras, né, gente? Foi uma troca muito boa. Não me julguem por isso, tá certo? Esse também é da Madonna. Esse aqui, ele também é todo fechado. Ele é muito lindo. Olha o tamanho do salto dele. Ele é da Madonna, ó. Só que ele é um pouquinho maior do que meu pé. E eu gostei muito dele. Então aqui vende esses acessóriozinhos que você coloca pra o seu pé não ficar saindo. Então, aí eu comprei ele e achei ele muito lindo, muito tudo, muito, muito, muito lindo. E aí eu disse para meu marido que eu queria, queria, queria muito. E aí ele foi, também gostou do sapato que trouxe pra mim. Esse daqui é da Guess. Esse, ele é creme com dourado. Ele é da Guess. Eu comprei todos os meus sapatos, a maioria eu compro na Macy's. Eu simplesmente assim me apaixonei por ele quando eu vi. Me apaixonei, isso que é o pelo do cachorro. Eu só usei ela umas duas vezes. E quando eu vi também, eu disse: amor, eu quero muito, muito, muito. Please, please, please. E aí, ele é meu estilista pessoal. E aí, quando ele gosta, ele traz. Essa daqui, gente, é da Boutique Nine. Essa daqui é da Boutique Nine. Olha o salto dessa sandália. Meu povo, não tinha como a pessoa não se apaixonar. Não tinha, não tinha. Ela é toda assim meio aveludada. E ela, eu vi ela lá, ela custava 160 dólares. Aí eu disse assim: ai, amor, ela é 160 dólares, é muito cara para um par de sandália. Aí
Ele foi assim: não, vai vir agora um feriado muito grande aqui nos Estados Unidos e com certeza ela vai estar de promoção. E aí eu fiquei morto desesperada esperando o feriado chegar e torcer para que realmente ela entrasse de promoção. Vocês não estão entendendo, a pessoa sonhava com esse par de sapato, meu povo, é muito asilamento. E aí quando eu fui, realmente ela tinha baixado, ela de 160 passou para 120 dólares. E eu tinha uns cupons também, não me lembro se era 30% de desconto, ou era 20% de desconto. Eu só sei que no total ela saiu por uns 98 dólares, ou 95, eu não me lembro muito bem. Mas ela saiu assim muito mais barato do que pagar 160 dólares. Então, quando o meu marido comprou ela para mim, eu simplesmente, ai, pirei com a sandália. Então, não acredito! Então, aí eu fui. Trouxe ela morta de contente. Tinha ela vermelha também. Fiquei muito na dúvida se queria a vermelha ou essa cinzazinha. Mas a cinza é melhor porque combina com tudo, né, meu povo? Combina com tudo. Eu tenho essa daqui que eu comprei lá em Fortaleza, no Brasil. Eu achei ela muito linda, muito fofa. Foi antes de eu vir pra cá, pra Miami. Mas meu marido não gosta dela. Eu não sei por quê, mas ele não gosta dela. Ela é da Hostes, uma loja que tem lá na Monsenhor Tabosa. Lá em Fortaleza. Mas eu acho ela fofa, gente. Eu não acho ela feia. Ela é bem diferente, olha. Bem bonitinha, mas ele não gosta dela. Mas eu acho ela muito linda. Então eu acho que eu paguei 100 reais por ela lá na Monsenhor Tabosa. Foi pra usar no final de ano que eu comprei. Eu também tenho essa daqui. Da Coach. Ela é da Coach. Olha. Como ela é linda, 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 linda. Eu tenho uma bolsa que é da Coach também. E é dessa tela aqui, dessa mesma tela desse sapato. Então eu sempre uso elas duas juntas, às vezes, né? Às vezes. Esse daqui eu ganhei uma aposta. Porque o Matira foi lutar lá na UFC. E aí meu marido tava apostando no outro lutador. E eu disse assim: não, quem vai ganhar essa luta é o Matira, não é o outro lutador. E ele depois vamos apostar. E eu disse: bora. Primeiro eu apostei por 50 dólares, sabe, gente? Mas aí depois eu me lembrei do abençoado sapato. Aí eu disse assim: não, se o Matira ganhar, você vai comprar aquele sapato pra mim que eu vi lá na loja. E ele tá certo e tal. E aí o Matira ganhou. Obrigado, Matira, você acabou pagando essa foto. Mas eu achei ele lindo, amei demais. E aí ele foi lá no outro dia pegar o meu sapato, gente. Morto de lindo e maravilhoso, meu sapato da Coach, certo? Lindos. Mas eu ganhei. Muito obrigada aí, Matira, pela luta. Foi ótima. Fiquei super emocionada. Esse aqui também é da Boutique Nye. Ele é verde. Azul, um azul meio lilás, sabe, meu povo aqui? Olha o salto desse sapato, gente, pelo amor de Deus. E ele tem esse detalhezinho aqui na frente. Gente, não liguem pra tá sujo, mas eu não limpo meus sapatos certos. Eu só uso e guardo, uso e guardo. Então ele também é de veludo, ele é da Boutique Nye. Esse aqui eu paguei, eu acho que foi 110 dólares por ele. Mas ele custava também o um preço igual o outro, uns 160. Então eu esperei baixar. Aí esse aqui eu vi lá e era muito caro. Então aí na primeira vez que eu vi ele não comprou. Mas aí você vê, você vai na loja de novo e você diz: amor, tu acredita que tenho aqui uma coisa? Vem ver, por favor, que ela está ali pedindo para que você olhe para ela. E ele: o que é? Eu disse: vem, me segue, me segue. E aí: olha, amor, ela tá te chamando porque ela quer ser adotada por você. E o que você acha da ideia? Vamos adotar um sapato. Vamos adotar um sapato porque as crianças estão muito caras. Então aí ele foi, começou a rir, me deu o um sapato depois que estava mais barato. Eu fiquei esperando para que seja mais barato. E torcendo que não seja vendido e ainda tenha o meu número, né, meu povo? Então, esse sapato aqui foi um dos meus primeiros quando eu cheguei aqui. Eu sou muito apaixonada por ele. Deixei ele bem guardadinho na caixinha. Morro de ciúme dos meus sapatos. Certo? Esse aqui eu comprei lá no Panamá, quando eu vivia lá com. Quando eu ainda era namorada, ainda éramos namorados. Ele é da Zara, ó. Ele é da Zara. Eu usei ele no meu casamento, que eu só me casei no civil, não me casei no religioso. Aí ele é assim, tem esses
Detalhezinhos aqui, todos. Eu coloquei isso aqui porque ele resbala muito, sabe? Não é resbala, gente, eu tô falando em espanhol. Deslizante, né, meu povo? Eu coloquei porque ele desliza muito. Isso aqui é a palavra certa, desliza muito. Então eu botei isso lá embaixo. Mas ele é muito lindo, eu amo ele também. Sou apaixonada por esse sapato, pedi demais quando eu vi. Esse aqui eu uso muito também, que é o da Jessica Simpson, que eu compro muito sapato dessa marca. Eu amei essa tela toda dela aqui, toda colorida. Eu amei demais, eu uso ele muito mesmo, muito. Ele é super confortável, ótimo, ótimo pra andar. Às vezes quando eu vou pro shopping assim, eu uso ele, tudo. Então, ele é muito lindo. Olha, que coisa mais linda, gente. Que coisa mais linda. Não tem como se apaixonar, meu povo. Não tem. Não tem. Esse daqui também era da Boutique Nye. Esse também foi um dos primeiros que eu comprei aqui. Ele é todo como uma botinha, assim, todo fechadinho. Todo lindo, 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 lindo. Cremezinho. Porque eu gosto muito de sapato creme, porque combina com tudo, né, meu povo? Fala sério. Então aí eu comprei esse. Não lembro o preço dele, mas ele é muito lindo. Ele é super, hiper, mega confortável. Eu posso passar assim horas e horas com ele. E eu não sinto que tô de salto alto de jeito nenhum. Ele é maravilhoso. Então, este também aqui está muito bem aprovado. Ai, gente, esse aqui ainda tá no saco, eu não tirei. Esse aqui é da Jessica Simpson. Eu amo ele. Demais, eu amo ele demais. Olha, ele é muito, muito lindo, meu povo. Pelo amor de Deus, que sapato mágico no tamanho dessa. Olha esse detalhe do lacinho, gente. Ele é todo delicadinho de tigresse. Ai, eu amo ele. Eu comprei ele no final do ano. E não desse ano. Faz um ano e meio por aí eu comprei ele. E gente, muito lindo. E eu experimentando ele na loja e as mulheres dizendo assim: nossa, você tem muita coragem de usar um sapato desse tamanho. Gente, mas é porque não tinha como, meu povo. Não tinha, não tinha, não tinha. Ele é muito lindo, muito, muito, muito lindo. Eu acho que eu paguei 110 dólares por ele, se eu não me engano. Ele é muito delicado e eu amo esses lacinhos dele. Muito, muito, muito lindo. Eu gosto muito da Jessica Simpson. Apesar de que ultimamente ela nunca mais lançou assim um sapato que eu vejo assim: eu quero, eu quero, eu quero, por favor. Esse daqui eu vi na Aldo. Esse é da Aldo. Gente, olha que coisa linda. Foi o último sapato que eu comprei. Não, gente, isso aqui é muito lindo, não é não? Meu povo, o que é isso? Mas esse aqui, a gente foi pro shopping. E aí eu disse assim: amor, vamos entrar na Aldo. E aí eu nunca compro nada na Aldo. É tão difícil. Eu tenho uma sandália dessas rasteirinha da Aldo. Ela é toda fechada como uma botinha, mas ela arrasa com o meu dedinho do pé. Que, oh my God, quando eu boto eu sinto mesmo a sandália. Então eu mal uso ela, porque ela machuca muito o pé. Mas olha que coisa linda. Então essa daqui eu provei tudinho. Achei ela super, hiper, mega linda, porque ela é realmente. Então eu acho que a gente pagou, acho que foi uns 110 ou 100 dólares por aí. Não lembro muito bem, gente. Mas ela está super, hiper, mega aprovado. Porque ela é muito linda. Morro de medo de sujar. Ela tá guardada dentro do plástico, tudinho, tudo bem direitinho, tudo lindo. Então, muito cuidado com seus sapatos, meu povo. Porque a gente que gosta de sapato tem que cuidar muito, né? E esse foi os meus pares de sapatos que eu trouxe pra vocês, ok, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo dos meus sapatos. Se gostarem, coloca um like aí pra mim, por favor. Se não é inscrito no meu canal, se inscreva, ok? E muito obrigada por assistir. Beijocas, beijocas, beijocas. E até o próximo vídeo. Bye, bye!